Somos felizes por festejar os apóstolos São Pedro e São Paulo, que combateram o combate em Cristo, congregaram a única família de Deus, e unidos pelos mártires, recebem em toda a terra igual veneração. Bendigamos ao Senhor pela fé viva de Pedro e pelo amor missionário de Paulo, e celebramos em comunhão com a vida e a missão do Papa Francisco, sucessor de Pedro. De pé, acolhemos nosso celebrante da Santa Missa junto com o ministro e o coroinha, cantando 367. Tu anseias, eu pensei por salvação.
nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Domingo, dia do Senhor, dia de ação de graças. Ação de graças porque, novamente, o Senhor nos proporcionou a oportunidade de vermos a luz do sol. Ação de graças porque tivemos um pai, um tio, uma avó. Tivemos uma mãe. E por ela, por estas pessoas, nós estamos aqui para celebrar a missa do sétimo dia. Erramos em ação de graças a Deus, a nossa voz, rezando glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas e paz na terra para os homens que foram levados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai, todo poderoso, ora os anjos, ora os seres, ora os adoramos, ora os glorificamos, ora os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho de Gênero, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, o Espírito Santo, na glória de Deus, Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que hoje nos concedeis a alegria de festejar São Pedro e São Paulo, concedei a vossa Igreja seguir em tudo os ensinamentos dos apóstolos que nos deram as primícias da fé. Abri as vossas portas para Manuel, Divino Moreira e Adoração, porque estamos a celebrar a missa do sétimo dia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, e Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. As primeiras comunidades cristãs foram marcadas pela fé inicial, a perseverança da fé e o testemunho de Jesus, o Filho de Deus. Alicerce da Igreja de Deus garante o prêmio prometido pelo Senhor. Ouça. Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o rei Herodes prendeu alguns membros da Igreja para torturá-los. Mandou matar a esposa de Tiago e o irmão de João. E vendo que isso agradava aos judeus, mandou também prender a Pedro. Eram os dias dos pães ácimos. Depois de prender Pedro, Herodes colocou-o na prisão, guardado por grupos de soldados, com 4 soldados cada um. Herodes tinha intenção de apresentá-lo ao povo depois da festa da Páscoa. Enquanto Pedro era contido na prisão, a Igreja rezava continuamente a Deus por ele. Herodes estava para apresentá-lo. Naquela mesma noite, Pedro dormia entre 2 soldados, preso com 2 correntes, e os guardas vigiavam a porta da prisão. Eis que apareceu o anjo do Senhor e uma luz iluminou a cela. O anjo tocou o ombro de Pedro, acordou e disse: levanta-te depressa. As correntes caíram das mãos. O anjo continuou: coloca o cinto e calça 2 sandálias. Pedro obedeceu e o anjo lhe disse: põe a tua capa e vem comigo. Pedro acompanhou e não sabia que era a realidade o que estava acontecendo por meio do anjo, pois pensava que aquilo era uma visão. Depois de passarem pela 1ª e 2ª guarda, chegaram ao portão de ferro que dava para a cidade. O portão abriu-se sozinho. Eles saíram, caminharam por uma rua e logo depois o anjo o deixou. Então Pedro caiu em si e disse: agora sei, de fato, que o Senhor enviou o seu anjo para me libertar do poder de Herodes e de tudo que o povo judeu esperava. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo 33 e 34. Todos os temores me livrou o Senhor Deus, todos. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo, seu louvor estará sempre.
minha boca, minha alma se gloria no Senhor e ouça das humildes e se alegra. De todos os senhores me livrou o Senhor Deus. Comigo, agradecei ao Senhor Deus, exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu busquei, ele me ouviu e de todos os temores me livrou. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda a angústia. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salvar. Provai em frente quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, quanto a mim, eu já estou para ser derramado em sacrifício. Aproxima-se o momento da minha partida. Combati o bom combate, completei a corrida, guardei a fé. Agora está reservada para mim a coroa da justiça que o Senhor justo juiz me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos os que esperam com amor em sua manifestação gloriosa. Mas o Senhor esteve ao meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações. E eu fui libertado da boca do leão. O Senhor me libertará de todo mal e me salvará para o seu reino celeste. A Ele a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, aclamamos a palavra do Santo Evangelho, cantando o número 348. Confio em nosso Senhor.
Senhor Manuel, com quem nós estamos a celebrar a missa no sétimo dia, somos convidados a olharmos, em primeiro lugar, para os Atos dos Apóstolos, capítulo 12, versículos 1 até o versículo 11. Para os homens que confiam, os homens que amam profundamente, mais do que tudo, como Pedro no Evangelho, estes não se enganam nem na vida nem na morte. Porque Jesus lhes garantiu: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que tenha morrido, viverá. Voltamos para a primeira leitura, nós nos encontramos com uma situação difícil. Pedro sofre as consequências dos seus próprios atos, das suas próprias palavras. Quando Pedro dizia: quem iremos nós? Só tu tens palavra de vida eterna. Quando Pedro dizia: Senhor, tu és o ungido, o Messias, aquele que devia vir ao mundo. Pedro professa a sua fé em Jesus e diz: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Por três vezes Jesus testa a sua fé e por três vezes Pedro responde: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Portanto, a fé e o amor, a fé em Jesus e o amor para com Jesus, faz com que Pedro e Paulo se tornem prisioneiros de Jesus. Mas aqueles homens e mulheres que confiam em Deus, aqueles homens e mulheres que deixam que pautam a sua vida sobre a fé, a palavra, os mandamentos, os ensinamentos de Jesus, jamais conhecerão a oposição. Enfrentarão situações difíceis, serão perseguidos, serão, inclusive, condenados à morte, como ouvimos na primeira leitura. A primeira comunidade sofre represálias e perseguições por defenderem a verdade, por serem coerentes, por serem de fato aqueles que vivem a mensagem de Jesus e acreditam que de fato não há outro Deus. E nós não fomos salvos em outro nome, senão no nome de Jesus. E por isso também Jesus retribui a fé e o amor que Pedro e Paulo têm para com ele. E então, como dizíamos, eu confio em nosso Senhor, por fé, esperança e amor. Deus manda um anjo para livrar Pedro da prisão. E Pedro vê como que se fosse um sonho, um anjo entrando na prisão, tocando nele, e olha que o anjo diz a palavra e diz: coloca o cinto e calça tuas sandálias. E Pedro obedece, como dizia, em obediência à tua palavra, eu lançarei a redes numa outra circunstância. E hoje, nesse texto, simplesmente Pedro obedece à voz do anjo. E a obediência à palavra do anjo fez, de fato, sair da prisão. Tu põe tua capa e vem comigo, e Pedro o acompanha. E depois de o acompanhar, sai, passa pela primeira parte, pela segunda, pela terceira, e estão na porta que dá acesso à rua. E diz: oh, agora pode ir embora. Agora sei, de fato, que o Senhor enviou o seu anjo para me libertar do poder de Herodes e de tudo o que o povo judeu esperava. O povo judeu esperava, de fato, que Pedro fosse morto naquela altura. E que Pedro fosse, porque a intenção de Herodes era de trazê-lo de volta para depois jogar na cova de novos, como era um espetáculo. Colocar os cristãos perseguidos, os cristãos, jogá-los na cova de leões e lá num campo como se fosse um campo de futebol. Enquanto os leões trituravam, rasgavam e, enfim, devoravam os cristãos, lá a plateia aplaudia, as bancadas aplaudiam,
porque era exatamente isso, o espetáculo da época, como nós fazemos, por exemplo, com o Jornal dele, inclusive lá para a Europa, aqui no Brasil também, aquelas pessoas que foram flagelando os bois, os touros, os toscados. Era mais ou menos aquilo que nós, infelizmente, maltratamos os animais, nessa lógica, como se fosse um esporte. Inclusive, há pessoas que querem que se reconheça aquilo como se fosse um patrimônio cultural, histórico-cultural. Quer dizer, divertir-se com o sofrimento dos outros. Aqui era com os animais, com nós, é com os animais, mas lá era com as pessoas. E fazendo uma ponte, talvez até nós que estamos aqui, então, nós digamos, não, mas eu não faço aquela tonelada, eu não vou fazer sofrer, eu não faço sofrer os animais, aliás, eu cuido bem dos animais, eu sou zeloso, eu sou o homem que protege os animais. E a pessoa está ao seu lado, como você faz? Como você lida com essa pessoa? Como você trata essa pessoa? Somos convidados a olharmos para o texto e talvez nós assumimos dois papéis. O primeiro papel talvez seja o de heróis e daquelas pessoas que com ele se divertiam quando viam o sofrimento dos outros e que condenavam os outros a morrer e que flagelavam os outros e que enchiam todo o bairro, toda a comunidade com perfume de nova ouro. E do outro lado, nós devemos nos assumir como Pedro, que não desiste jamais da missão que tem por cumprir. Certo de que, se Deus é por nós, ninguém será contra nós. Venham vendo de onde vier, haja de ouvir. Se a nossa casa, se o nosso edifício estiver construído sobre a rocha firme, e essa rocha firme para nós hoje é a fé, a esperança e o amor em Jesus Cristo, nós não seremos abalados por nada e ninguém, nem por ninguém. E talvez esses abalos sejamos que tentamos como a irmã morte que passou pelo nosso meio e levou consigo a avó, levou consigo o pai, levou consigo o tio, levou consigo a avó. Enfim, essas duas pessoas por quem nós estamos reunidos aqui para celebrar a Eucaristia. Mas Paulo nos vai dizer, é necessário que nós não desanimemos, que nós combatamos o bom combate, que nós completemos com êxito a nossa carreira, a nossa corrida e guardemos a fé, certo de que os homens e as mulheres que deverem combater o bom combate, que deverem guardar a fé, que deverem terminar com êxito a sua carreira, receberão a coroa da imortalidade. Paulo, quando falava isso, estamos exatamente na segunda carta de São Paulo a Timóteo, o seu filho na fé, capítulo 4, versículo 6 até o versículo 8, pulando para o versículo 17 até o versículo 18. Paulo, quando falava, esse discurso dele é um discurso que nos coloca entre alegria e tristeza ao mesmo tempo. Tristeza por quê? Porque Paulo estava se despedindo. E Paulo estava vendo a morte chegando. E talvez até o Sr. Manuel, que eu vendo antes de morrer, tenham conversado com vocês e talvez tenham dado a entender que a vida estava seguindo. E talvez até se tenham despedido de vocês, ou se não de todos, pelo menos de algumas pessoas mais próximas, aquelas pessoas que estiveram ali cuidando. Talvez eles tenham dito isso, embora não com palavras taxativas, mas tenham dado sinais de despedida. Olha, estou indo, daqui a pouco eu vou ver. Mas Paulo e também eles, provavelmente, terão deixado um legado para nós. Nós combatemos o bom combate. A dona Bento, por exemplo, a dona Santa, na missa do corpo presente, está no caixão para os lados de oração assim. Aquilo é uma linguagem tão eloquente que nos faz olhar para ela e dizer: o seu caminho já está traçado. Vai em paz.
seu lado negro. E talvez o seu Manuel tenha tido a mesma oportunidade e tenha deixado um legado para nós que falasse mais eloquente do que as próprias palavras de Paulo, porque nós não vivemos o tempo de Paulo. Nós entramos em contato com Paulo, com a figura de Paulo, a partir da literatura bíblica. Agora, com Manuel e a Santa, nós tivemos esse contato, não só de palavra, mas também contato físico, contato real. E por isso é que, ao nos reunirmos aqui, neste momento, precisamos exatamente entender que, como Paulo, o Senhor libertará de todo o mal e salvará para o seu reino celeste todos aqueles que aquelas que devem confiar nele e defender com unhas e dentes a sua palavra, porque como libertou a Paulo da pena na prisão, liberta Paulo e liberta a cada um de nós. A ele portamos a liberdade agora, pelo século dos séculos. Amém. Vamos então, queridos irmãos e irmãs, continuar a nossa celebração. E de modo muito especial rezar para que o Senhor abra as portas da felicidade eterna para estas duas almas que em vida passaram por este mundo fazendo bem com Cristo, combatendo um bom combate, guardando a fé, terminaram a vez da sua carreira e hoje vivem a glória eterna junto de Deus, que Pai, que Filho, que Espírito Santo. Amém. Creio em Deus, Pai, em Deus, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu Filho, nosso Senhor, que hoje nos servindo pelo Dia do Espírito Santo, nasce de Deus. Essas duas pessoas com quem estamos a celebrar a missa do segundo dia, para que o Senhor enxugue as suas lágrimas, console a sua tristeza, transformando-a em saudades.
graças à fé, esperança e confiança no seu nome, rezemos. Tudo isso nos pedimos ao Senhor Jesus. A vós, que vivês e reinais para sempre. Amém. Apresentamos nossas oferendas cantando o canto de 93. Minha vida tem sentido.
e com a boca no fim da ceia colocadas em suas mãos, colocadas separadamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do nosso filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Nos agradecemos por termos sido mais dignos de estar aqui na vossa presença e no seu Espírito. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós nos suplicamos que participado do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Leve-nos ao Pai da nossa Igreja, que se faz presente para o mundo inteiro, que a Igreja da Caridade, do Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco e todo o ministro do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai da vossa Igreja. Leve-nos os vossos filhos, André e Santo, que chamaste neste mundo a vossa presença, concedendo-nos que tenham participado da morte de Cristo pelo batismo. Participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e pais, parentes, conhecidos e as almas do purgatório, que morando nas graças da ressurreição de todos para ter a mesma vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Unidam-nos comigo de unidade de todos nós, por todos os familiares de Santa e Mandé, e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo serviram, provados e glorificados, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Cristo, como Cristo e Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, com teu nome, na tua glória, agora e para sempre. Amém. Fê confiança, rezemos, Pai nosso. Que estás nos céus, santificado seja o nosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas todos os males, ao Pai, Deus, hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto não da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz e Deus a minha paz. Não peça os nossos pecados, mas a fé que é para a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz da unidade, vós que sois Deus, com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Corpo de Deus, que tirás os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirás os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirás os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para ser o Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em meu lugar, mas dizei uma palavra e serei salvo. Nosso coração preparado, viemos ao encontro do Senhor, para comungar do corpo e do sangue do Senhor, cantando o número 643. Thank you.
Sempre do nosso lado, né? Graças a Deus.